Lago Ruca Choroi, aqui no final da Ruta Provincial 18. Nós compramos uma coisa que a gente gosta muito lá no Rio Grande do Sul, que é pinhão. Compramos um saco de pinhão e agora nós vamos botar para cozinhar. Vamos ver como é que é o pinhão argentino, pinhão da araucária araucana, irmã, prima lá da gaúcha, da brasileira, araucária brasiliense. Então tá bom, vamos provar esse pinhão, ver se é o bicho. Isso aqui não tem preço. Em pleno Lago Ruca Choroi, tia Verinha fazendo a boia. Hoje vai sair guisado. Que mais, mãe? Arroz e feijão. Uhul, guisadinho, arroz e feijão. E olha, a temperatura tá despencando. Agora são 12 horas e 40 minutos, está 4,2 graus, está despencando. A princípio está nevando lá em cima daquelas montanhas, já está nevando. E eu acho que está chuviscando ali para frente, lá no final do lago, lá ó. Lá está chovendo e eu acho que também é neve. Essa noite está prometendo, se cair uma chuvinha, vai nevar. Muito boa noite, pessoal. Boa noite. Nós aqui de novo. Olha aqui. Estamos em pleno lago Ruca Choroi, no extremo oeste da Ruta 18, aqui em Aluminé. Tá ficando frio. 3 graus lá fora. Previsão de muito vento e neve para essa noite ou para a próxima. E nós vamos encarar aqui, vamos ver o que vai acontecer. O guarda-parque esteve aqui hoje avisando, né? Que... teve um guarda aqui nos avisando dessa situação e nos orientou a, se começar a nevar, sair daqui, voltar até o começo do lago. Nós estamos no fim do lago, no lado oeste do lago, mais próximo da cordilheira. Ele nos orientou aí para o outro lado do lago, porque esse trecho da estrada que nós viemos é muito ruim, muito lamacento. Não nevou ainda aqui na estrada e ela já está barrenta, já está molhada. Então, se nevar, vai ficar muito ruim. Então ele nos orientou a, se começar a nevar, amanhã, primeira hora, zarpar daqui e lá para o outro lado do lago, que lá a estrada é melhor, é mais seca. Realmente, lá no começo do lago é melhor. Mas a gente queria ir até o fim da ruta para conhecer. Estamos exatamente no final da Ruta 18. Estrada belíssima, de rípio, belíssima. Mas esse finalzinho do lado do lago, muito ruim. Estrada para carros altos, carros mais off-road que o nosso. Sprinter não é nada off-road, mas a nossa a gente levantou um pouquinho, botou um pneuzinho melhor, ela está se comportando bem. Mas não é estrada para esse tipo de carro. Vem roçando no mato, vem arranhando. Mas lugar belíssimo, belíssimo. Então a janta hoje, olha aqui, ó. Pinhão e... vinho! Pinhão da araucária araucana. Araucária aqui da Argentina. Argentina tá melhor que a gente no futebol. Produz laticínios espetaculares. Derivados de leite todos espetaculares. A carne é maravilhosa, não tem igual. Mas o pinhão brasileiro é melhor que o pinhão argentino. Pinhãozinho, pequenininho, cozinhou praticamente uma hora e meia e ele ainda tá firmezinho, gostoso, saboroso. Mas o pinhão brasileiro é melhor que o pinhão argentino. Uhul! Uma coisa nós temos de melhor. Tá bom, gente? Uma boa noite para todo mundo e até mais. Dando leitinho do café.
Vamos ver como é que tá o nosso terreno aqui fora. Olha aí. Olha só. Nevou na madrugada. E tá nevando agora. Nevou na madrugada e continua uma nevezinha bem fininha, uma chuvinha congelada. Olha só. E nós vamos ter que voltar lá pro outro lado do lago, urgente. O guarda-parque disse que a estrada fica muito ruim nevada. Então vamos aproveitar que foi a primeira neve e vamos nos arrancar. Olha como é que tá aquela montanha lá toda branquinha. Show. Show para nós turistas. Porque para essas comunidades mapuches aqui da volta do parque, isso aqui é um sofrimento total. Frio e umidade. Ah, ontem nós paramos numa pequena vila ali para comprar pinhão. Deu uma tristeza só. Eles vivem dentro d'água com esse frio todo. É impressionante. Beleza pura. Vamos tomar o nosso cafezinho e partiu. E aí, pessoal? Olá! Muito bom dia, frio para todo mundo. Olha que espetáculo da natureza. Nevou a madrugada toda. Agora continua uma chuvinha congelada, uma nevezinha. Às vezes é chuvinha congelada, às vezes é neve. E lá fora tá assim, ó. Ó, como é que tá a situação por aqui? Nós vamos ter que subir aquela estradinha nevada ali, ó. Vamos ver qual é a da Sprinter. Continua chuviscando. Vamos sair daqui antes que cresça muito essa neve, que aí vai ficar mais difícil ainda. Essa estrada aqui a estrada para retornar lá pro outro lado do lago é muito ruim a estrada. Minha esperança é que em função do mato não tenha muita neve nela. Senão vai estar bem difícil. Vamos lá, vamos ver o que acontece. Na subida a caminhoneta deu uma patinadinha legal. Mesmo com o controle de tração ligado, ela deu uma patinadinha. Mas eu acho que não tem muita subida até lá agora. Vamos ver, vamos chulhar. I spent so long just wandering. For years I was adrift. Directionless and wayward, lost like a swallow on a cliff. But slowly I found purpose and my life became more clear. I found my destination, yeah, but now where do I go from here? 'Cause I'm already there, I'm already everywhere. I'm already there, I'm already everywhere. I've got a wife, two kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense. Alright, I made it, so now what? I paid my dues in factories. I worked until I bled. The suffering made me stronger, so I pushed to get ahead. And now I'm perched above the factory floor, looking down at my friends below. In my comfy car I drive away, but there is nowhere left to go. 'Cause I'm already there, I'm already everywhere. I'm already there, I'm already everywhere. I've got a wife, two kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense. Alright, I made it, so now what? Thank you.
told me that when the race is done, the finish line's behind you, and you have lost or you have won. The crowd goes home and you're still standing on that empty track. The lights are out, the chegamos do outro lado do rio. Do rio não, do lago. Lago Rucachoroi. E vamos ficar por aqui, que eu acho que por aqui é mais seguro para ir embora. Galerinha, e aí, pleno Lago Rucachoroi, aqui na Ruta 18 em Aluminê, nós estamos fazendo uma boia que essa boia matou a pau. Essa é coisa, essa é boa, essa é coisa fina. Primeiro lugar, Unakilmes Negra, que cerveja bem boa, cerveja encorpada para o inverno. E olha aqui, ó. Saiu uma trucha com, como é que é o nome, mãe? Sorrentinos. Uma trucha com Sorrentinos de trucha com molho branco. Não. Essa matou a pau. Não, e tá lá fora tá daquele jeito, né? Lá fora continua 1 grau. E tá frio. Hoje a gente não saiu o dia todo da caminhoneta. Estamos dentro da caminhoneta o dia inteiro. Exatamente. Então tá bom, vamos almoçar e depois é a hora da sesta, né? Até mais. Bom proveito pra todo mundo. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. É big, é hora. Ha, ti, um, capitão. Estou completando 57 outonos, para quem não sabe. Viu aí? Beijo grande para todo mundo. Just wandering, for years I was adrift, directionless and wayward, lost like a swallow on a cliff. But slowly I found purpose and my life became more clear. I found my destination, yeah, but now where do I go from here? 'Cause I'm already there, I'm already everywhere. I'm already there, I'm already everywhere. I've got a wife, 2 kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense. Alright, I made it, so now what? I paid my dues in factories, I worked until I bled. The suffering made me stronger, so I pushed to get ahead. And now I'm perched above the factory floor, looking down at my friends below. In my comfy car I drive away, but there is nowhere left to go. 'Cause I'm already there, I'm already everywhere. I'm already there, I'm already everywhere. I've got a wife, 2 kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense. Alright, I made it, so now what?
told me that when the race is